Fala galera do Besteirol News, tudo beleza com vocês? A polícia pede a prisão de MC Pose, Marquinho do Jaca, negão da BL mais 11 por realização de bailes funk na pandemia. Lista inclui também chefes do tráfico de comunidades do Rio. Eles são acusados de infração de medida sanitária preventiva, epidemia e associação ao tráfico de drogas. As delegacias de repressão aos crimes de informática e de combate às drogas da Polícia Civil identificaram e pediram a prisão de 14 responsáveis por organizar bailes funks durante o carnaval no RJ. Entre eles estão o MC Pose, DJ Marquinho do Jaca e Negão da BL. Segundo a polícia, eles são acusados de crimes de infração de medida sanitária preventiva, epidemia e associação ao tráfico de drogas. A investigação apontou que as festas são realizadas a céu aberto nas comunidades, sob o controle, autorização e responsabilidade dos grupos criminosos que comandam essas áreas. A polícia informou ainda que os envolvidos aumentam seus ganhos ilegais com a realização de tais eventos clandestinos. Confira abaixo a lista dos indiciados por organizar e se apresentar em eventos nas comunidades. Os acusados, segundo a polícia, descumpriram decretos municipais e estaduais que determinam a suspensão de atividades que envolvam aglomeração de pessoas, além de desrespeitar a lei do silêncio e tocar músicas que fazem apologia ao crime. Os organizadores utilizam equipamentos de som de grande potência cujos decibéis ultrapassam em muito o limite legal estabelecido, propagando-se a quilômetros de distância, perturbando o sossego da coletividade no período entre as 22h e 07h da manhã do dia seguinte, expondo crianças, adolescentes e adultos ao nefasto conteúdo, visto que, em sua grande maioria, são tocadas músicas de produção clandestina, proibidões, que fazem apologia ao crime ou a criminosos, sendo também tema recorrente o sexo, a violência, o tráfico e o uso de drogas. Os crimes de infração de medida sanitária preventiva, epidemia e associação ao tráfico de drogas estão previstos nos artigos 267 e 268 do Código Penal e no artigo 35 da Lei 11.343/06. Então é isso galera, essas foram as notícias do momento. Não esqueça de deixar o like e de se inscrever no canal, pois a qualquer momento pode ter notícias novas e vídeos imaculados. Falou e até mais.